Hello there! E aí, gente, tudo bom? Aqui é a Júlia. E aqui é o Daniel. E hoje estamos abrindo um quadro novo, que na verdade foi o Mark que inventou, que se chama Se Morrer Passa. Que é pra fazer alguns jogos de um player, que são muito legais e que é legal pra mostrar pra vocês também. Né? Quem nunca foi na casa de um amigo e queria jogar o jogo que ele tava jogando também, aí o melhor jeito, né, de definir a vez de cada um era se passar de fase ou quem morresse passava o controle. E hoje é o que a gente vai fazer. E nada melhor do que trazer então um dos grandes clássicos, um dos personagens mais carismáticos do videogame, do que o Crash. É. E vamos tirar no para o ímpar pra ver quem começa? Ímpar. Oh, eu começo! E vamos nós! E eu nem sei o que o Crash é, se ele é uma raposa, se ele é um rato, se ele é o capeta, que diabo que é esse bicho? Sei que ele gosta de rodar, né? Ele roda loucamente. A gente tá jogando aqui o Wrath of Cortex, que é o cabeçudão lá. E vamos que nós. É amarelo, o cara é amarelo, ele tem um problema. Ah, não peguei nada, animal. comecei bem pra caramba. Vamos lá, né? Vamos mostrar pro Daniel como é que joga. Não, falou. Vamos ver. E let's go. Bah! Boom! Júlio, eu fui um pouquinho mais longe. Você não é o Mario, você não é o Mario. É verdade. Você não mata pulando em cima. Ah, nossa, bem. O jogo já deu uma vida pra gente. Tão bem que nós estamos. Caralho, velho. Que triste, mano. Eita, opa. Quase errei a rasteira aqui, mano. Ui. Nossa, esse Crash me lembra. A outra. Né? Obrigada, jogo. Você é muito simpático. Eu gosto muito de você. Que é isso aqui? Máscara! Ah, agora vai demorar um pouquinho mais pra morrer. Ai, ai. Não tenta. Eu vou ter que ir. Checkpoint! Então, roda. Esse Crash me lembra. Esse não, né, especificamente, mas eu me lembro de Crash quando eu jogava na casa do meu primo lá em Goiânia. Que eu ia pra casa. Gostava muito de ir pra casa dele só pra jogar o PlayStation 1. Eu gostava muito de ir pra jogar, exatamente. Pra jogar Crash. Pra jogar Crash. Tinha que ser Crash. Cara, Crash era é muito bom. Imitona. Imitão. O Crash, ele meio que revolucionou os jogos de plataforma, porque geralmente era o clássico, vamos para a direita, enfim. Nossa. Ah, desculpa, vamos, let's go. E o Crash, ele mudou essa visão agora, ao invés de ir só para a direita, agora você vai morrer. Ah, caralho, ainda bem que eu tava com a máscara. Você vai para frente e... Você não joga os cascos no bicho igual o Mario, igual o Mickey fazia e tal. Mais uma máscara. Vai demorar. Deixa, daqui a pouco acaba a fase, daí eu vou. Ou não. Ai, que vesgo, ai caralho, 3, 2. Ai, não. Ah, filho de uma égua. Perdeu a máscara, opa. Que a dor maldito do Satã. Mas o Crash, ele é muito mongoloide, ele tem cara de doente mental. Ele anda com a língua pra fora, é bizarrésimo. É legal quando ele fica parado, né? Ele fica fazendo umas caretas assim. E vamos, é muito que vamos, e quebra a caixa, e pula, e pega a maçã, e pula e roda. Eita, não morri. Nossa, como assim? Não, o jogo tá roubando já pro Daniel. Não vale. Lógico que não, que é habilidade aí, pula e plum. Pula e plum, faz o barulhinho, né? E eu quero essa caixa aqui, plum, por pegar. E vai, e pula a cabeça, pula a cabeça, pula a cabeça, pula a cabeça, e pula. Esse dia eu vi uma amiga minha. Uma amiga minha jogando Crash. O primeiro, velho. Crash 1. Mais uma vida aqui! Eu não lembro de ter jogado ele, eu jogava mais o terceiro. E. E era muito estranho. Eu não quero maçã, eu jogo as maçãs fora, rapaz. Eu não quero maçã, maçã faz mal. É eu muito quero... estranho o primeiro. Pula. O gráfico era meio. Estranho, tá bem melhor. Esse aqui eu achei bem bonito. Eu gosto mais do 3, é meu preferido, né? O que tem a oncinha lá e não sei o que. Então, esse aqui, massa. Esse aqui na verdade ele passou depois do 3. Só é um pouco só. Ah. Né? A gente tá jogando aqui no PS2 aposentado da Júlia. Esse foi um dos primeiros Crash que saiu pro PlayStation 2. O gráfico deu uma melhorada realmente, mas ainda é bem poligonal assim. Eu finalmente vou jogar agora. Nossa! E a fase mais chata do Brasil! Massa, hein? Nossa, eu vou morrer já. Outra vez foi você que passou pra mim. Ah, cacete. Atira. Loucamente. Onde que atira essa porra? Achei. É X. Aí, esse ele trouxe algumas novidades, né? Algumas muito ruins. Ah, nem. Na verdade, não. É bem diferente. Bem.
que não é só aquelas fasezinhas molestentas de ter que ir pulando e girando e matando. Tem bastante coisa nova. É diferente, é legal pra não ficar na mesmice. Mas tem gente que não sabe jogar e dá, né? Tem vezes que não dá certo. Tipo aquele que ele é meio que um negócio nas costas que ele voa, que é muito torto. Nossa, o jetpack. É, o jetpack mais torto que eu já vi na minha vida. Aí, você tá indo bem, já foi metade já, mano. Não tem nada de estilo GTA lá que nem aquele. Só por você pega life. Não precisa. Deixa eu matar esse. Então chuma. Ah, filha da Polícia Federal. Ai, nossa. Nossa, que ofensa. Quando a gente é criança, a gente fala assim. Oh, nossa, vomitei arco-íris agora. Faz um Ninecat. Ó, bom que você vai passar essa fase rapidão, já você eu de novo. Ah, mas eu vou passar pelo menos. Cadê o outro? Cadê? Ali. Ali. Atira. Vem, que eu vou te matar. Atira e chuva. Vou matar o time mesmo. Seu maledeto. Morre, Satã. Acabou, beleza. Passou. Ah, foi tão difícil. Ah, tudo programado, só pra jogar mais. Que eu acho intenso. É intensa. Legal, mano. Muito fácil de morrer essa. Ah, é mais. Isso é bom pra mim. Aí, babá. Babá. Máscara. Máscara não, vida? Não, blá. Olha o desespero da criança. Cara, é muito zoado isso aqui. Se você for pra fora dessa parada aqui, você cai, mano. E gira, gira. E aí, roda. E, mano. Vai, Crash. Vamos. Mais uma vida. Essas fases são ótimas pra ganhar vida, cara. Nossa, é. Alopradamente, alto caixote, maçã. Opa, tortinho. Pouquíssimo. Não! Por cento da fase. Cagada, caminho. Cagada, velho. Ah, aí, foi tudo planejado. Tô sabendo. Ah, não! Cara, então, é muito perdi chato. Meu raciocínio. Ah, não! Agora tem que esperar. Aí, voltou. Let's go! Quase! Quase! Vai, mano. E roda, e bate, pimba. Pima essa satã. Ai! Ah não, tá certo. Que susto, achei que eu tinha explodido um nitro nesse satã. Ah, falei de você, mas essa fase também foi mó rápido. É que é muito fácil. Então vamos lá. Ah, essa fase é chata, mano. Ah, vamos ver, tá muito fácil. Agora só na primeira a gente morreu de mongo, né? A gente tá passando mais quando passa ao invés de quando morre. Ah, a mascarinha foi, o Dumbledore morreu. Ele vai aparecer de novo. Então, como a gente tava falando lá no começo. Vai no banco? Não vai não. Ah. Lá no começo do vídeo falando que. Ah. Eita, corre! Eu fiquei nervoso pra caramba, o negócio não pulou. Morreu, passa. Caralho, filha morreu. Da puta. Que ódio! Nossa, essa criança cresceu rápido, né? Parou de falar bonitinho. Eita, dragão mandou. No mesmo lugar! Dragão! É que eu fiquei com dó, eu queria que você jogasse. Ah, Cláudia. Let's go, mano. Eu quero essa daqui porque eu já vou morrer de novo. Véi! Véi, só pode estar é de propósito. Não! Corre, Crash! Aqui, máscara, mais uma! Não peguei checkpoint, porra, se morrer vai voltar pra caceta. Né? Morri! Ah, não morri! Não, blá blá, sai! Mais um tá muito perto, Calma, dividi! Não, nitro! Não! Apertei o botão errado! Ah, Satanás! O Satanás? Caraca, era bruto, hein? Parece difícil. Tá, depende de várias coisas. Rinoceronte, dinossauro. Ah, explodi! O dragão rindo de você. Tipo, ha. Ô, tá tenso isso aqui, hein? Tá tenso. Agora, só o que a gente falou que tava fácil. É sempre assim, né? Eu não pode reclamar das coisas, cara. Não pode falar bem, não pode falar mal, não pode elogiar. Não sei nada. Você tem medo, né? Essa putinha relaxada. Ele vai voar. Quase morri. Chegando no final da fase. Ai, os Dumbledore aqui, mano. Ah, jogando a bola quedabra em você. Não, é verdade, é até verde, verde até. Olha só. Vai, narigudo. Mais uma fase massa pra Júlia. Só porque... fase escrota pra mim. Só porque ela curte, mano. Só porque ela curte. E vai. E é vida. E é maçã. Não sei, nem sei se é maçã. Né? Que diabo de fruta do Satanás é esse que ele pega. Abaixa, mano. Droga, o que tem que fazer? Esquiva. Ó, oh, o Crash é absurdo, velho. Ele é forte, rapaz. Né? E aí, lembrando um pouco das fases do Donkey Kong, né? Donkey Kong tinha umas fases bem feras também no carrinho. Tem que fazer um gameplay de Donkey Kong, meu amigo vive pedindo. Donkey Kong? De Donkey Kong! Donkey Kong Blondie. Também é muito fera. Se a gente faz um simo repasso do Donkey Kong, é legal. Também é bem embaçado. Porque o co-op dele não vai ser muito. É, o co-op é fluente. Um de cada vez não é bem co-op, na minha opinião. É. Mas é isso aí. Ei, e agora? Ah, e agora? Nossa, ai, só meu coração. Achei que você ia falar, ai meu. Ai,
eu pensei. Com que abaixo? Ah, não. A Júlia já tinha morrido. Aí, eita, Júlia, agora. Vai, vai, antes que esmaceta, esmagueta, espaguete, o Crash. Oh! Você não viu? Uma pirombinha aí. Vamos tentar. Vamos tentar aqui mais uma vez, mano. É nóis. Vai, Crash, vai, Crash. Pula nessa piromba. E vai. Vai tentar zerar aqui o primeiro mundo pra mostrar. É, talvez vocês tenham jogado já, mas vamos chegar até o chefão pra ter alguma. Né? É, vamos matar esse cachorro safado que tem a ajuda de várias máscaras aí. Agora não tinha malignas, ajuda, né? Só que agora que eu precisava mais. Mas eu não vou desperdiçar a máscara igual eu fiz outra vez, que eu fui meio mongo. Olha só que diferente. E vamos lá, velho. Ah, cara, tão fácil, velho. Mas ó, deixei uma máscara pra você matar o chefão, mano. E valeu. É nóis. Primeiro chefão, Júlia. Vamos ver se você vai conseguir sem morrer, hein? Ele tem uma máscara também pra ajudar. Virou uma bolota. Vai, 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 pega na pedra. Volta! Pá! Olha lá, ele fica azul, é o seu fogo nela. Aí, ó, quando você pega nas duas, elas vão nele. Ah, agora ficou mais fácil. Agora você vai lá e bate nele. Olha lá, bate nele. Não, rola não nele. Acho que já bateu. Rola nele, já bateu, ó. Mete a rola. Oh, dá uma rolada. Vem. Ah, nossa. Sem vergonha do inferno. O Duque que tirou o seu foguinho dela, PS3. Ah! É, tá tenso, tá tenso. Nossa, velho, sai de perto de mim, velho. Ele tá te rolando, Júlia. Tô vendo. Vou rolar a mãe dele e ele vai ver. Vamos, Júlia. Ai, me matou. Nossa, 10% só, hein? 10% só. É suficiente. Só, or not. É suficiente. Aí, uma, duas. Só falta uma. Só falta uma. Ali. Ai. Ai, eu tô toda ardida. Ixi, ele desfez. Nossa, agora falta todas. De novo. Nossa, saiu do meu trisco, véi. Não, pelo beiço. Vem, vem. Pelo beiço da. Nossa, quase duas de uma vez, hein. Quase você fez um sanduíche de pedra. De mim, que eu vou comer sua mãe. Meu Deus. Tá baixando. O quê, véi? Tá baixando o nível. Minha vez. Vamos ver. Falar é fácil, hein. Eu quero ver fazer. Tá indo bem. Por enquanto sim, é a primeira vez. Agora que vai vir três. Se ele ganhar. Tomou! Caiu de cu trancado. Ficou Au. Nervosa. Cachorrinha, nervosa, cachorrinha ficou nervosa. Sai daqui, filha da puta! Nossa, de novo quase. Cara, é muito ruim de guiar. Aí, duas, falta uma. Cadê a terceira, mano? Tá do lado dele, olha. Ah, é, só pra facilitar. Vai. Não, não! Não é ping-pong que tem que brincar, Crash. Aí, pega, vem cá. Volta aqui só sem vergonha. Aê! Nossa, mas 21%. Ainda. Né? Vai ser tenso, mano, mas eu consigo. Vai ser tenso, mas eu consigo. Sai de perto de mim. Morri. Não, tem 2%. Nossa, cara, que chefe chato, velho. Meu Deus, que difícil essa bola. Muito ruim de guiar. Muito ruim de guiar, velho. Pelo amor de Deus. Bora vai, hein, Júlia. Bora vai. Ou não. A animação da Júlia. Tô happy. Tá fácil, hein. Mais de 50% e só falta uma bimbada nesse filho de uma égua. Cachorro vai, desgraçado. Uau, uau. Pra você. Bau, uau. Meu Deus. É que ele tá gripado. Falta uma. Ali. Não, é porque ele tava vindo. É muito perigoso. Ali, vai falar. É a última. Vai. Aê! Finalmente, seu não. Filho da puta. Morra. Toma esse, desgraçado. Pedrado na sua cara. Morreu. Aleluia, Jesus. Agora tem um pulo duplo. Tênis novo. Pessoal, é isso aí. Vamos ficar por aqui. Esperamos que tenham gostado do vídeo. Se gostaram do quadro novo, diga sua opinião sobre ele, o que vocês acharam. Dê alguma opinião, dê alguma sugestão, na verdade, de que jogo de plataforma vocês querem que a gente jogue. Que seja bem frenético e bem difícil para o controle ficar passando várias vezes. E é isso aí, gente. Se gostou, dá joinha. Se puder adicionar favorito, se você tiver gostado, por favor, isso ajuda muita gente. Mostre o vídeo para os seus amigos, ajude a divulgar o canal. E é isso aí. No mais, beijo. See ya.